that we met. Back at the party, you sat on the bed. You said I'm talented, you said I'm next. My only talent's making you stressed. I know that I'm not at my best. Lately I'm feeling like less. I hope that I see you again. If I don't, then I'll lay at the rest. It's crazy how it goes. Left me all alone. I've been trying to move on. All I find a hole. Searching for a pot of gold. Don't know if I'll ever know. How she left me with no damn place to go. I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights with no sleep. Thinking about you. Opa pessoal, beleza? Eu só vim aqui no final do vídeo mesmo pra passar, pra avisar que tem um amigo meu que ele quer, tipo, ativar a monetização do canal dele, tá ligado? E eu quero muito que vocês ajudem ele, tá ligado? Pessoas que, tipo, é nova ou que já é bastante tempo no meu canal, ajuda ele lá, vou agradecer muito, tá bom? Valeu, amo vocês. S2 sempre, galera.